tu andou de avião. Isso é um texto teu muito antigo, já de uns 5, 6 anos atrás. Sim, é, eu tive um problema. Como é, conta pra nós essa história. Posso aí, contar, né? Que as companhias aéreas teve aquela mudança uns anos atrás, que elas antigamente andar de avião era uma coisa muito chique, muito legal. Você sabe disso? É, era uma coisa verdade. Era muito, não era pra nós. Infelizmente, popularizou. Até felizmente popularizou. Que bom que tu mais pode andar de avião. Só que uma coisa foi ruim nesse processo. Coisa que foi legal, que as empregadas possam ir pra Disney. Bom, que maravilha. É isso que tem que ser, cara, sabe? Só que uma coisa ruim desse movimento é a questão de tirar o lanche da aeronave, né? Porque antigamente tu jantava, tu tinha um garfo e faca. Sim. E agora vem uma viagem, vem de plástico, um amendoim, né? Mas vem uma barrinha de cereal. Uma bala com fogo. Não é nem champanhe, é espumante. Não, né? No início vinham as barras de cereal com guardanapo. É. Mas quem é que se lambuza com a merda da barra de cereal? É verdade. É pra limpar a lágrima de tristeza que tá com fome. Boa. E aí tem uns voos que também não tem nada a ver, que você vai pegar a conexão, sacou? Aí você pega da São Paulo, daqui São Paulo, sei lá, Manaus. Aí, cada parada, eles dão mais lanche, mais barra de cereal. Sacou? E você fica, mano, eu já comi, tipo, é 3 horas, não vai vir uma fome de impossível. Tô colecionando, sacou? O que que é? É verdade. Bom, eu tenho 3. E também a proporção do avião que diminuiu, que ferrou com a vida de todo mundo, assim, porque quem é gordo, ele se ferra muito no banheiro do avião, né? Porque, não só no banheiro, na poltrona também. Na poltrona, no banheiro, porque isso pra mim já é pequeno, o gordo ele já tem que entrar na posição que quer fazer, o que é muito ruim. De costa, já é constrangedor ver ele andando de ré. Eu juro que eu vi um gordinho com um espelhinho de maquiagem fazendo uma baliza com o rabo dele, cara. Ele não conseguia, sabe? É muito problema que Mas dá. É pior pra quem senta do lado do tiozão gordão, né? Ah, é. Isso aí é verdade. É difícil, né? Mas o avião, ele tem umas coisas. E também a mulher vai lá na frente, ela começa a falar uns bagulho. E é sempre aquele folclore. Não, mas e quando tu sai do avião? Tu saía do avião e tu não sabia pra onde ir. É, que tem que buscar a tal da mala, né? Que tem que buscar. E a mala, onde é que tá a mala, Lelê? Tá na esteira. E onde é que tá a esteira? Eu não sei, eu cheguei agora. Cada aeroporto é diferente. Qual então, esteira, a minha técnica, eu uso a técnica que eu descobri que a maioria das pessoas usa. O que eu faço? Eu começo a seguir as outras pessoas. É uma boa. Eu vou indo seguir, porque eu acho que assim. Não é possível. O que sai mais rápido do avião e vai primeiro é esse que tu tem que seguir. Ele, como é se esse fosse que Moisés e isso, nós. Isso, abrindo o mar vermelho do aeroporto. Atrás, entendeu? É isso que eu faço. Daí eu vou seguir. Só que uma vez aconteceu que eu fui o primeiro a sair porque eu tava na 1A. E aí eu na vi. Porra, que momento. Que é o que deveria ser sempre, né? O primeiro a sair seria da 1A, depois da 2. É, eu tava na 1A e eu tive saí, oportunidade. E aí quando eu saí, eu olhei pra trás e a galera tava atrás de mim, entendeu? Me seguindo, sim, na esperança que eu fosse o Moisés. Não sabia onde ir. Aí, o que que eu fiz? Eu abaixei e comecei a amarrar meu tênis, sabe? Pra dar o tempo da galera passar. Imagina, todo mundo baixou. Imagina. E 4 baixaram, Rafinha. 4 baixaram. 4 se abaixaram pra amarrar o tênis. 4, também. Olhei pra trás. Tava todo mundo, Rafinha. Cara, mas eu ainda tento entender, Alemão, que eu já fui de avião lá pra São Paulo também. Eu fico tentando entender em que parte da tecnologia e da engenharia travou na poltrona que tem que botar pra frente, senão não voa. Pois é, né, cara? Ainda não entendo. Isso é muito louco, Galdêncio. Eu tô contigo. Eu não entendo. Ah, tem que botar pra frente, mas qual é aqueles 4 centímetros pra frente que vai mudar? Vai né? Perder a geometria? Vai puxar, eu acho que deve ser. Acho que deve ter uma relação física quando 300 poltronas estão deslocadas pra trás. É deve fazer alguma diferença, entendeu? Só pode. Deve fazer alguma diferença, cara. Não é a coluna. Será que não dá um tec na coluna? Pra isso, em outro ângulo. E aí, tá, quando tu tá lá em cima voando, tu pode usar o computador. Aí quando vai decolar e não pousar, pode. Não pode usar Como o computador. Assim? Isso aí é assim. Umas coisas não dá pra entender. Tem nem sentido, mano. Tinha que entrar um comissário de bordo ou uma comissária de bordo, uma aeromoça, um aerovelho aqui pra falar pra gente essa parada aí. Porque principalmente da poltrona. Da poltrona eu não entendo. Se você, vou mandar aqui, vou disponibilizar meu @realfetter aqui. Na última postagem, vai ali. Se você é comissário de bordo, entra em contato com a gente vai bater um papo contigo aqui no Pretinho pra entender essa tem parada aquela aí. Outra lá que tem que fazer. Isso todo mundo sabe, é popular isso que tem que. Porque se a caixa preta sobrevive à queda do avião, por que que não faz o avião de caixa preta? Boa, eu também já tenho. Não, mas aí já temos a resposta, porque a caixa preta. Ela é indestrutível porque ela é feita de aço. Chumbo, é pesado, entendeu? E aí se o avião fosse feito de chumbo e aço, ele não decolaria, porque é muito pesado. Tá, e me diz uma coisa, então, por que a caixa... Se tem... Por que a caixa preta é laranja?
abaixar, né? Pra achar, né? Pra poder achar ela mais facilmente quando o avião cair. Mas por que não chama de caixa laranja? Pois é. Era melhor. Era melhor. Mas aqui, ó. Me diz uma coisa aqui, ó. E se num avião tu tem 4 romanos e 1 inglês, como é que é o nome da aeromoça? Quatro romanos e um inglês. Quatro romanos e um inglês. Peraí, peraí. O nome da aeromoça? Quatro romanos. Ive! Não. Inglês? Não. Não. Isso aí é só os quatro romanos. É, Ive. Faltou um inglês. Ivone! Ivone! Fala que a minha cabeça é lenta agora! Ivone! Eu queria só mandar um beijo pra Singela, a Singela, minha patroa, que tá me escutando aqui. Tá devendo? Não vi post com a Singela no fim de aí. Ela ficou chateada comigo. Teve aí o compadre, pera aí, Galdês, só um pouquinho. Ô, compadre, também não vi post de Dia dos Namorados no teu perfil aí. Mas é que eu tô com a minha relação muito segura, tá tudo bem, não precisa postar nada. Boa, eu ia dizer exatamente isso.